A principal competição de automobilismo do país se rende ao mundo virtual. Agora é a vez da Stock Car aquecer os motores, só que nas telinhas dos dispositivos eletrônicos. Com pilotos da Stock Car e Stock Light, terá início no dia 1º de julho o primeiro campeonato virtual da principal categoria do automobilismo brasileiro, a Stock Car. O E-Stock Car Racing terá corridas em 4 traçados, começando no Velocità e terminando em Interlagos, e pretende replicar no mundo virtual as emoções de uma das mais disputadas e profissionais categorias do mundo. Cada etapa terá treinos livres, classificação e corrida, oferecendo cerca de uma hora de atração aos fãs de automobilismo nesta fase de distanciamento social. O E-Stock Car Racing será disputado dentro da plataforma Automobilista 2, nova versão de um dos mais populares jogos de corrida virtual, que vai estrear no dia 24 de junho. Para os organizadores da Stock Car, a meta é oferecer aos fãs mais contato com os pilotos e um ambiente de competição, uma vez que o público que acompanha a modalidade está ressentido dessa longa parada em função da pandemia. Esse campeonato virtual será uma forma de manter essa conexão, que é tradicional e forte, entre o público que gosta de corridas e a Stock Car. E essa será uma boa prévia do que vai acontecer na pista, no campeonato real. A Stock Car será a principal atração da nova versão do jogo Automobilista. Será o primeiro campeonato oficial de esportes no Automobilista 2. Os conteúdos do campeonato serão transmitidos ao vivo pelo site Grande Prêmio e mídias da Stock Car. As datas e locais do campeonato serão as seguintes. Primeira etapa acontece no dia 1º de julho em Velocità. Segunda etapa no dia 15 de julho em Santa Cruz do Sul. Terceira etapa, no dia 23 de setembro, acontece em Cascavel, virtual. A quarta etapa e última, no dia 11 de novembro, acontece em Interlagos.